Oi meninas e meninos do meu canal. Hoje eu estou aqui para fazer um vídeo super legal, mais ou menos, né, gente? Que é... Gente, eu posso falar uma coisa pra vocês? Me sigam no TikTok, por favor. Ana Laura, vídeos muito legal. Ana Laura Guerra, número 2, né? É. Deixa eu e segue ela, gente, no Instagram dela. Ana Laura Guerra, número 8. E se inscreva no canal dela, que é Mundo da Laura. E também se inscreva aqui no meu canal. Aqui, ó, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, ó. O perfil dela. Ana Laura Guerra, número 2. O meu perfil aqui, gente. Desculpa, eu engasguei. Gente, e também se inscreva aqui no meu canal, que é Dandara Guerra. E também se inscreva no Mundo das Irmãs. Gente, eu sempre olho pra cá, sempre que a câmera está aqui. Gente, só que eu tô tentando sempre olhar pra lá. Tá, gente. Gente, mas eu olho pra cá, gente. Tá. Gente. E aqui, tá, gente, vou falar lá o que é que tá acontecendo. Tô ouvindo vários barulhos bizarros. Já olhei se eram os meus gatinhos, mas não é os meus gatos, gente. Porque os meus gatos, gente, eles ficam o dia inteiro para fora de casa. Olha, gente, meu Deus. Ele fica quase o dia inteiro. Ele só volta de noite. E os barulhos de cedo. Gente, eu tô aqui atrás. Até aqui fora. Gente, eu estou aqui fora. Os meus gatos estão todos aqui, gente. Mas eu ainda continuo com medo. Gente. Ai, fiquei até arrepiada. Tá, gente, agora, olha. A porta tá aberta. Vamos ir lá fora novamente. Acender a luz. Entendi. Medo. Tá, gente. Tá, gente, a minha irmã está ali, né, pegando a roupa na irmã. Para ela tomar banho, gente. Pergunta à minha irmã. Irmã, não é verdade que aqui todo dia, de cedo até agora, não tava fazendo muito barulhos? Sim. Gente, e eu já avisei. Não são os meus gatos. Não são. Gente. E... Ai, gente, eu vou de novo. Gente, tô ficando com medo. Gente, eu vou pisar nos coisinhas que tá aqui. Gente, só vou colocar esse celular da minha irmã. Arrumar esse pra ele carregar. Pega aí, tá aí na mesa. Tá aí em cima da mesa. Carrega o celular, desliga. Pronto. Licença, graça. Gente, já olhei em tudo quanto é lugar, gente. Não tem ninguém, não tem nada, não tem nenhum bicho. Tá, gente, foi esse o vídeo. Qualquer coisa, qualquer barulhinho, eu mostro para vocês. E começo a gravar de novamente.